É, gente, essa é a parte pesada, né? Aqui vai uns 600, 700 reais de combustível. A gente leva sempre dois tanques extras aqui para o consumo da caminhoneta interna na fazenda, né? Então essa é a parte pesada. Vamos lá. Chegando, 24 horas de viagem, finalmente. Bom, pessoal, camping montado. A gente está, então, na verdade, retornando à fazenda depois de 15 dias propositalmente, porque a gente viu uma quantidade muito grande de porco aqui. E a gente vai tentar, na verdade, repetir a estratégia, né? Estrutura de camping também reduzida. Hoje eu trouxe a barraca um pouco maior pela questão de conforto, que tem uma previsão de chuva leve. Então sempre é bom a gente estar um pouco mais abrigado numa barraca grande. Bom, rifle, então, explicando novamente o problema que a gente solucionou, esse parafuso na caçada passada estava frouxo. Então o que acontece? O rifle fica totalmente fora de ajuste. Então assim, fica um tiro para cada lado, e que foi o que aconteceu naqueles disparos. Então agora a gente vai repetir isso e vamos ver se a gente bota eles no chão, né? Então vamos de 308 de novo. Tô levando os dois rifles de novo, né? E bora caçar. O que eu percebi, e fiquei muito tempo pensando o que podia ter acontecido, esse rifle às vezes ele vai em cima do carro e existe a trepidação do chão batido. Então talvez essa trepidação pode ter soltado esse parafuso, né? Por isso que é sempre bom conferir agora de tempos em tempos. Eu vou criar o hábito de conferir todos os parafusos do rifle. Aqui esse foi colocado com cola, mais difícil de soltar, mas enfim, sempre bom ter uma manutenção preventiva do rifle, né? Então essa é a única hipótese que eu vejo que possa ter soltado esse parafuso, tá? Então bora lá, vamos iniciar essa caçada, fazer todo um gateio, reconhecimento da fazenda, e vamos repetir o que a gente fez semana passada. Uma estratégia nova que a gente tem usado, tem funcionado bastante, é a alimentação, né? A parte da alimentação na noite a gente está fazendo já na lavoura. Para quê? Para ganhar um pouco mais de tempo. Então, de novo, um item super funcional, a bolsa térmica da M3X, essa aqui no tamanho pequeno. Então a gente está levando hoje pão, está levando um salame, a gente vai levar café, né? Vai levar o fogareiro pequeno para facilitar a questão do volume, né? E vai passar esse café e fazer um lanche na lavoura, esperar anoitecer, para já pegar esse porco no início da noite, que foi o que aconteceu na outra caçada. Esse porco saiu logo cedo. Então a gente vai preparar isso aqui. Essa aqui ela tem um funcionamento legal, ó, que como ela tá cheia aqui, eu consigo regular o volume dela por aqui, ó. Então é um produto que eu recomendo. Tá? Estamos levando água, estamos levando a chaleira e bora pro campo. Vamos lá. Mais um. Está praticamente em cima do porco aqui. A gente fez alguns abates a menos de 1 quilômetro do acampamento. Vamos sair preparado. Thank you.
venho para esses lugares, eu tenho, impressionante, não sei se chama instinto, mas eu já tenho os lugares pré-determinados para mim sair. Então eu vou, e nas últimas vezes tem dado muito certo, né? Eu acredito num lugar, vou lá e normalmente o porco tá. Até porque a gente, eu acho que já conhece um pouco da cancha. Então isso tem funcionado. Bora. É muito forte, pô, cheiro de chiqueiro mesmo aqui. Moído, moído, moído. Mesmo lugar da outra vez, ó. Olha só. E é um cachação, ó.
Segue, segue, agora vai.
vacas com os leitão. Nós olhamos pra baixo, tem mais um monte de porco lá. Vamos tentar aproximar por aqui. Thank you.
bem, cara. Meu Deus, cara. Eu não sabia que tu ia atirar, cara. Mas eles estavam indo embora. Se eu peguei eles indo embora, eu peguei. Caiu, né? Eu mudei uma grandona. Eu acho que é fora. Agora tinha pra fora de 30 porco ali, né? Tinha pra fora de 30, cara, mas olha a distância de tiro. Mais de 300 metros. Olha que nós já caminhamos. Olha o tamanho, cara. Ah, vai ter que descer aqui a caminhoneta, patrão. Como? Aí, porquinha pro seu João. Aí, cara. Que tiro. Parabéns, cara. Quero que fale do fuzil agora. Ah, esse aí é o Delano que eu conheço. Só pra vocês terem uma ideia, ó. Nós tava encostado lá em cima daquele mato. Olha a distância que nós estamos aqui. Naquele, ó. Pra trás do coxo lá. É, não dá zoom só pro pessoal ter uma ideia. É, vou botar lá e agora vou abrir o plano só pra ver a distância. Aí, ó. Tendo ouvido. É, gurizada. Cada um é um aprendizado. Primeiro dia com o pé direito. E é isso aí. Agora buscar o carro. E encerrar o dia de hoje com essa bela caminhada, esse belo gateio. Isso sim eu chamo de gateio, né? Fazer toda a estratégia, enxergar o porco. Descer, subir, passar banhado. Cruzamos aquele banhado lá, cruzamos. Que não foi fácil, né, cara? A gente entendeu. Eu não tinha visto os leitão. O Gaba viu o leitão. Me mostrou. A gente foi na direção da porca. Ela cruzou, não conseguia tirar. Esperei, não me afobei. Olhei pra baixo, os porcos estavam tudo aqui. Esse Gaba vão atravessar, fazer avisada, e esse é o verdadeiro gateio. Parabéns, foi um trabalho em equipe. E é isso aí, gurizada. Fuzil regulado é outra coisa, não tem pra ninguém. Bora lá, e a gente vai ficando por aqui.